Aqui quem fala é Rodrigo Cassabian Sanfoneiro. Eu dedico essa música do Nhozinho, né, a Sanfona Turbinada, ao meu querido professor, meu primeiro professor de acordeon, Eurípides Carreira, de Uberaba, que completou essa semana 90 anos. Muita saúde para o senhor, Eurípides. Fica com Deus. Um abraço. Um abraço a todos os meus colegas acordeonistas também, a qual eu respeito e abraço a todos. Fiquem com Deus.